Chefe Estado Timor-Leste atolou em Hira Gnihá em âmbito de celebração aniversário componente naval Nimba da Lassano Resinwalo, na Behalau e a componente naval Hera, posto administrativo Cristo Rei. E a discurso é festado ao assunto para com a segurança Nian, mas bem reconhecemos dificuldades na Behassoro se falem de Força Defesa Timor-Leste, Liliu e a componente naval Nian. Nunelo olo encoraja a FFDT o componente naval Sirato Hakassan no Habrani Anliutan, no dar marinheiro Lafahe Timor-Leste, onde pela segura Tassi Timor, povo na nação Timor-Leste. Timor-Leste e o processo ela ato envolve a nossa e a cooperação trilateral entre Japão, Indonésia e no Timor-Leste. Me deixarei a experiência nessa nação idade, ou a noite idade, o insato aprende, aproveita, não assegura a taça. Timor-Leste é uma fronteira taça definida com a Austrália. No e o processo ela ato define fronteira taça com a Indonésia. Timor-Leste é minha linha costeira, mil quilômetros ato sito, no ia zona econômica exclusiva marítima, ou milha náutica atos rua. Facto serané obriga a implicação russi meio sira a tu exército em jurisdição e a taça. Também, importante até estar em investir em recursos humanos, infraestruturas no equipamento adequado, pode garantir a soberania e a taça. Ao fiar cata esforço toma que de haluana, não sei continuar halu, o Estado inclui apoio à Nação Pelo Sira e Tabelona cumpre o Plano Estratégico de Desenvolvimento Nacional, EDN 2011-2030. Neve de Hancata Totina 2030, componente naval e treinamento ou infraestrutura de ERA, onde assegura não protege a soberania TASI, não mas participa em exercício marítimo internacional. Mas que as dificuldades e da Otuatene, Catacubara, no longo tempo, a tua bura se tem a componente naval, tu irdala nebe e tahotu hakara. No dar presidente da República e minha comandante supremo, fier kata insei a casa, no habrani ambiutan, no dar marinheiro la faik Timor-Leste. Celebração aniversário componente naval Badar Sanus Sinwalu, né? Participa os família FFDTL, componente naval, corpo diplomático Balon, membro parlamento, não membro governo, inclui entidade Siracelo, Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.